Tchau, Jota. Ô, oh, descida, véia top da gota! Ê, mano, cadê a porra? Cadê? Pode só deixar, pode deixar. É massa demais, cara. Até é doido, né? Cara, o segredo ali, eu peguei o bizu. Solta, solta, solta. O segredo ali da descida, lá na saída, naquela tensa, quando tu sai aqui da pedra, ó, bem aqui embaixo tem um batente fundo. Foi lá onde eu pisei nele. Aí do batente. Tu isolou lá. Eu assim, botar a ponta. Eu pisei lá, velho. É. Pisou lá e equilibrou. É, tu machucou não, velho? Fiquei... Machucou, caramba. O braço aí. Foi um tombão, viu? Vou subir pra descer o celular. Não, que aqui eu quero filmar você. Cadê? Tem comida por aí, não? Eu quero, tirei. Oi. Aí o TN perdeu o boné, ó. Aí, ó. Quem gosta de boné? Não. Aventurei tirar de novo. É lá. O banho é que tá filmado, né? O banho é que tá filmado, né? Foi filmado, né? Filmou. Cuidado aqui, ó. Negativo, vou postar. Doutora Daniela vai ficar. Não acredito que vocês não me levaram. Eu duvido se tem coragem de vir. Eu vou estar. Seus amigos lhe chamaram para fazer trilha no bosque. Você vai dizer trilha? Isso dali trilha? Não, não sabe nem uma trilha. Trilha é isso aqui. Ei, calma aí, devagar. Tá calmo. Dá pra não. Morrendo, viu? Só o Tainã que não vai passar lá. E agora? Vamos ter que botar outra. Ei. Subir a corda, né? Aí as meninas sobem por aí. É. É doido, é sério. Abriu como eu tô mais cansado, só o primeiro. É. A mãe.
Relaxa. Nunca mais. Vai bloquear no Instagram, mais top. Eu tenho que falar assim, viu? Agora partiu? Não, eu posso de plantão hoje, 24 horas. Mas é, tô falando, não, tô falando. Tô legal. Vem, amor, vem. Bora. Vem. Nossa senhora. Relaxa. Calma aí. Ainda bem que tá. Ainda bem que tu é magra. Aí, ó. Ali, ó. Meu Deus. Sério que nós temos que passar por aqui? Sério. Caralho. Porra, meu povo, você tem que mexer um caminho daqui. Tá aqui. Daí, teu celular. Caralho, Diego, você é morta. Aqui, ó. Fiz nesse nó ali, viu? Caralho, aqui, ó. Bia, qualquer trilha que te chamarem agora vai ser fichinha. Ei, Diego. Vou subir agora pra casa. Até a Jota, vai lá. Ei, eu. O Tainan não passa ali, não. Bora lá, vamos dar luta. O ruim é ele que dá a mochila. O ruim é ele se empancar. Agora, meu amigo, vai lá, hein? Bota a mochila aqui, ó. Essa? Mas aí, cadê o celular? Aqui. Vamos ver essa palhaçada. Não, eu pego. Tem história pra contar. Não, desse final de semana. Se machucou, viu o próprio sangue pela primeira vez. Tá ruim, não, o negócio. Tá pior. Não, quando você tá chegar ali, novo. Ó. Ali, ó. Ó, oh, Deus, sou eu de novo. Pode me arrastar na minha perna. Toque, toque. Usar as mãos aí, viu, pessoal? Tá. Equilíbrio. Cuidado que é liso também. Meu corpo tá tudo mal, foi, cai. Sai, Jorinho. Calma aí, espera. Espera aí. Vai. Espera, espera aí. É doido, é? Bora. Eu fico só rindo. Dá um stabef nele. Tá doido, né? Ah, mas estão querendo cair mesmo. Depois de todo o percurso bem sucedido. Bora, minha irmã. Cadê meu filho? Chegou imóvel. É. Ah, nem aí, ó. O carro tá esperando nós naquele primeiro alto. Tá bem ali. Pior é isso, viu? Pior é que tem que subir agora. Já estou morto. Meu filho, a mãe sobreviveu. Amanhã tem nego que não trabalha mesmo, não. Só vamos tirar tudo e vazar, né? Rapidinho. Bora. Já é tarde, tem que caminhar ali. Oi, meu filho. A mãe sobreviveu.